Salva esse vídeo que você não vai se arrepender. Couve-flor gratinada. Gente, isso aqui é um achado. Comprei uma couve-flor média e fui tirando os talinhos, tá? As arvorezinhas, fui separando em pedaços pequenos, higienizei e botei para cozinhar com sal. Eu não deixo cozinhar muito para não ficar molengo, tá? Eu cozinho até ficar al dente. Aí eu já separei numa forma que vai ao forno, tá? E joguei o molho branco por cima. Gente, esse molho branco já tem receita aqui. Depois da camada de molho branco, eu acrescentei umas fatias de mussarela e levei ao forno pré-aquecido para dar aquela gratinada, aquela dourada bonita. E se você gostou desse vídeo, gostou dessa receita, curte, compartilha e me siga para mais.